Oi, gente. Hoje eu tô aqui no sítio do meu avô e eu tô tomando banho de chuva. Aqui atrás também tem um buraco. Às vezes vai pra chover. Às vezes não vai pra chover. Às vezes não vai estar. Às vezes é só isso aí mesmo e um chuvisqueirinho atrás. Tá não. É que der. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei e se inscreva no canal. Tchau.